Sejam bem-vindos a Euterpe Lumiarense para o lançamento do livro do nosso amigo Maurício Ciaimes. Boa noite. Muito obrigado pela presença de todos. Eu me sinto muito honrado com todas essas pessoas aqui. Essa instituição tem tudo a ver com a história desse lugar, né? Representa uma série de coisas. Ela conta uma história daquele grupo social que está ali presente. Eu vim morar em Lumiar em 2006. A primeira coisa que atrai, né, lógico, é a beleza natural, são as cachoeiras, os rios, até o ar daqui é diferente para quem tem as pessoas do Rio de Janeiro, vivi lá há mais de 50 anos. Sábado ou numa sexta-feira à noite, vão uma cachoeira, tomam uma cerveja em algum lugar, comem alguma coisa e no domingo já vão embora. E geralmente não tem a menor ideia de uma outra riqueza que existe aqui, que não é só dessa coisa bonita que Lumiar é, que é o povo daqui. Essa comunidade humana que vive aqui ficou isolada por determinadas circunstâncias históricas por mais de 100 anos. E o que que acontece? O que que aconteceu? Com esse isolamento, só podia haver casamentos entre as pessoas que estavam aqui, lógico, né? Você vai casar com quem não está. Então, o resultado desses casamentos é que existe uma teia de parentesco muito forte aqui, muito forte mesmo. Então, as pessoas se reconhecem pelo parentesco. Eu vi outro dia, há pouco tempo aqui, uns dias atrás, eu estava aqui nessa praça, Carlos Maria Marchon, e estava sentado, estava o Manuel Antônio, o Geninho e o seu Dirceu Spitz, conversando ali. Eu fiquei com a sensação de que eu estava no meio de uma reunião de família. E eu passei, né, a conviver com essas pessoas e conversar. E conversando, depois de conversar muito, eu pude fazer algumas perguntas. Tem muitas histórias para contar e cada vez que eu olho para alguém aqui, eu me lembro de várias coisas que me foram contadas. Mas eu, mais uma vez, eu agradeço aqui a presença de todos, eu me sinto muito honrado com a presença do pessoal aqui. Agradeço a banda, aos músicos da banda. Enfim, é isso. Muito obrigado.